Salve, salve amigos da WBOTV, e hoje é dia de unbox. No unbox de hoje, olha aqui, cara, que caixa bonita. Olá, cheguei! É uma caixa do Mercado Livre aí, personalizada. Caixa muito grande, né? Esse produto aqui é para quem me conhece aí, já tá nos acompanhando aí nas redes sociais. Se inscreva no nosso Instagram, né? Se inscreva ou se segue, não sei se segue ou se inscreve no Instagram. Sempre tô postando algumas fotos lá no Instagram. Então, acompanha lá a gente também no Instagram. Vou deixar na descrição do vídeo o nosso Instagram, porque eu não sei decorado ainda qual é o nosso Instagram. Eu comprei aqui esse produto. Comprei, na verdade, não só um, comprei dois produtos. Deixa eu tirar logo aqui para tirar essa caixa aqui de cima. Cara, quem sabe, sabe. Quem sabe, sabe. Eu sou amante dos games, né? Dos games clássicos, dos games retrô. Então eu resolvi, e principalmente do Mega Drive. Eu sempre quis ter um Mega Drive quando eu era criança, e minha mãe me deu um Master System. Muito obrigado. Até hoje eu tenho um Master System. Eu ganhei em meados ali, 96. Meu primeiro videogame, e eu tenho até hoje. Sonic na memória. Beleza, conservo muito bem. Me lembro naquela época, foi 100 reais. Esse videogame eu comprei hoje, né? O Mega Game é uma réplica, né? Por que comprou dois, Dabel? Porque se eu comprasse dois, o frete sairia melhor, né? O frete sairia melhor, no caso sairia, era frete grátis. Custou 150 reais, baratíssimo. O outro eu consigo vender tranquilamente. Então um saiu para mim por 150 reais. É o Mega Game, Michael Jackson. Vem com 123 jogos na memória, né? Jogos esse do Mega Drive. E 246 versões, ou seja, cada game tem uma versão a mais. Que a galera que eu já comprou aí disse que não tem muita diferença. O Mega Game, ele é muito parecido com o Mega Drive. O que eu gostei dele é que pega cartucho. Depois, em outro vídeo, eu vou deixar na descrição desse posteriormente, fazer o review dele, né? Hoje eu vou fazer um box apenas, e depois vou fazer o review dele, jogando, conectando, testando controles, né? Eu vou pegar meu Mega Drive. Eu tenho ali Mega Drive, eu acho que eu tenho uns 3 ou 4 Mega Drives, né? E depois de um tempo eu virei colecionador de games. Então, sempre que eu tenho a oportunidade, eu tô comprando essas coisas. A caixa não é como se fosse uma caixa daqueles antigas, né? Que vinha caixa mesmo, realmente grossa. A caixa é fininha, beleza? Mas dá pra colocar na estante, dá pra fazer a coleção bonitinha. Esse aqui, eu tinha visto outros que não vinha assim, ó. Esse aqui vem num blaster. Vixe, abri do lado ao contrário, deixa eu virar. Opa! Pronto. Esse aqui vem num blaster, né? Como antigamente, cheirinho de novo, antigamente vinha nas caixas, era papelão, né? Dentro, é doido, top, né? Deixa eu baixar aqui a câmera para vocês conseguirem enxergar melhor. Pronto. Então aqui vem o joystick. Não sei ainda se dá certo colocar o joystick do Mega Drive tradicional, certo? Bem leve, leve, tudo é leve, tudo bastante leve. Dois joysticks, uma fonte, certo? A fonte é o quê? 9 volts, 500 mAh. Bem paraguaiazinha a fonte mesmo, bem simples, né, a fonte. E aqui o videogame em si, muito leve o videogame, cara, muito leve. Eu acho que não é nem 300 gramas. O cabo RCA, né, amarelo vídeo, vermelho áudio, e um pequeno manual, beleza? Show de bola aí. E ele é bem leve, cara, bem leve. O que eu achei interessante é que além dos jogos na memória que a gente pode jogar, a gente pode estar utilizando com cartucho, cara. Nem toda réplica tem essa questão dos cartuchos, né? De estar aceitando cartuchos. E eu vou testar aí com cartuchos, beleza? Botão liga e desliga. E o botãozinho reset, bem leve. Depois eu vou até abrir um para mostrar como é por dentro realmente. Mas o unboxing, na verdade, é somente isso. É isso que vem na caixa, beleza? Então espero que tenha gostado. Provavelmente eu vou jogar bastante aqui. Tem Sonic, tem Mortal Kombat, Street of Rage, Batman, Michael Jackson, beleza? Show de bola, entrada AV, liga e desliga, reset, duas entradas de controle, 123 jogos, microprocessador Insight, PAL NTC, PAL M, beleza?
Show de bola, é essa o unbox de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe like, curta, compartilhe com os amigos e aguardem aí o review que eu vou fazer aí pra vocês. Beleza, galera? Salve, salve, amigos. Aquele abraço. Quem quiser comprar também desse, tem um aí à venda custando apenas R$150, beleza? Salve, salve, amigos. Aquele abraço.